Resumo da novela, Vai na Fé, capítulo de terça, de 2 de agosto de 2023. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. Vai na Fé, capítulo de quarta-feira, 2 de agosto de 2023. Theo finge emoção durante o jantar com Jennifer e Rafa. Sol avisa Marlene que Jennifer voltará para casa. Jennifer e Rafa sentem-se enjoados depois do jantar. Ben e Sol namoram. Theo leva Jennifer e Rafa para o hospital e avisa Sol, que se desespera. Sheila e Belarmino destroem todas as provas contra Theo na empresa. Ben avisa Sol, Jennifer e Rafa que a Polícia Federal irá investigar a empresa de Theo. Wilma se recusa a ir à pré-estreia do filme. Érica faz uma gravação reveladora sobre Theo. Vitinho e Lucas contam para Wilma sobre a reação do público ao ver o filme. Sheila recebe uma intimação para depor na Polícia Federal. Clara vai para a casa de Sol esperar por Rafa. Sheila ouve Theo falando com seu advogado.